Oi, gente, tudo bem? Este é o programa Brasil Consciência, uma realização do Sindicato Nacional dos Servidores Públicos Federais na área de ciência e tecnologia do setor aeroespacial. E o programa de hoje é em homenagem ao Dia da Mulher, mais especificamente à mulher cientista. E é por conta disso que nós vamos entrevistar a pesquisadora Sônia Guimarães. Ela foi a primeira mulher a ingressar no corpo de docentes do Ita e também a primeira doutora em física do Brasil. Muito prazer, muito obrigado pela senhora ter atendido o nosso convite e a gente gostaria de começar essa entrevista perguntando para a senhora um pouco de como que foi essa trajetória da senhora conseguir vencer tudo isso que eu falei e chegar onde a senhora chegou. Olá, pessoal, é, o prazer é todo meu, muito obrigada pelo convite. Estudando como uma louca, trabalhando muito, publicando, depois estudando mais um pouco, estudo até hoje, a gente não para nunca. Uh, bom, eu fiz faculdade, eu fiz uh, licenciatura plena em Física na Universidade Federal de São Carlos, fui fazer mestrado na USP de São Carlos, quando eu estava. Quando eu estava trabalhando na minha tese de mestrado lá na USP, foi para a USP um pesquisador italiano que falou: Sônia, tem uma garota lá na Itália fazendo essa área mesmo de trabalho teu. Você não quer que ela venha te ajudar? Então, veio para São Carlos, Caterina Sumonte, que me ajudou a montar o meu equipamento do meu mestrado. Quando eu estava terminando o mestrado, a, a mesma pessoa, esse pesquisador italiano, fez. Aí ele já estava morando no Brasil, ele se apaixonou pelo Brasil. Aí ele se tornou adido científico Itália-Brasil. E em Brasília ele fez: Sônia, por que, que você não vai para Itália para fazer o teu doutorado? Que seria um doutorado. Só que na Itália o doutorado não vale, a pessoa já sai da graduação com doutorado. Então, eu acabei fazendo seis meses de curso na Poli, da USP de São Paulo, e fui para a Itália para fazer o que eles chamam de doutorado sanduíche. Eu ia lá, desenvolvi a minha pesquisa científica e, de, e defendia minha tese na Poli, em São Paulo. Daí, quando eu tava, já tinha terminado, estava escrita a minha tese para voltar para o Brasil para defender, uma minha colega lá da Itália teve o um marido transferido para a Inglaterra. E chegando na Inglaterra ela fez: só vem já para cá, já consegui uh, orientador, ele já tem uma bolsa e aí você não volta para o Brasil e defende tua tese. Na Inglaterra é o PhD em, em física, é o, do, o Philosoph Doctor que aí já é válido aqui no Brasil e foi o que eu fiz. Fui para lá, ainda fiz um pedacinho da minha, o trabalho que eu fiz na Itália valeu como primeira parte do meu doutorado, do meu PhD. Ainda fiz uma parte de trabalho lá na Inglaterra e já voltei para o Brasil com PHD em Física, que aí é realmente eu sou a primeira. Mesmo que eu tivesse defendido na poli aqui no Brasil, ainda eu ia ser a primeira. Então, além de ser a primeira com PHD, eu ia ser a primeira doutoranda, não tinha jeito. Não tinha outra nega. Em... Era seu mesmo esse título. O título era meu mesmo. <laughs> e olha só que interessante. As linhas de pesquisa da doutora Sônia. Propriedades eletrônicas de ligas semicondutoras crescidas heptaxialmente. Se eu falei alguma bobagem, a senhora me corrija, estruturas eletrônicas, de, eh, estruturas eletrônicas e propriedades elétricas de superfícies, química teórica, estrutura de camadas heptaxiais, caracterização de detetores de radiação infravermelha e tratamento químico de superfícies. Dessas linhas todas que a senhora já atuou, quais foram aquelas em que a senhora praticou dentro do ITA, o Instituto que está aqui pertinho da gente em São José dos Campos? Dentro do ITA, eu nunca ah, pratiquei nada. Eu desenvolvi os sensores de radiação infravermelha dentro do Instituto Aeronáutica, Espaço, que ainda é dentro do DCTA, mas é um outro instituto. E esse meu no IAE, então, né? Que desenvolve foguetes, ok. E foguetes, exatamente. Uh, e esse desenvolvimento, essa técnica que eu desenvolvi dentro do IAE, eu pedi uma patente, pedi patente que saiu, então, além de cientista, ainda sou inventora. Que excelente. Essa patente é de quando? A senhora se lembra? Uh, saiu no dia 12 de 2020. 12 de dezembro de 2020. Nossa, 2020. é recente! Ih, acabou, eu sou, inve sou, sou inventora fresquinha. <laughs> bem no Excelente. meio da academia, inventora. Foi muito legal. Foi uma, uma coisa bem legal. E como professora, eu acabei de ganhar o título, professor o prêmio, Professor Emérita Guerreira da Educação. Ah... Rubens Mesquita, Rubens Mesquita é o, é, era, né, que agora é morto, dono da, do Estadão. Então, é um prêmio dado pelo Estadão e pelo Centro de Integração Empresa Escola. São 23 anos que esse prêmio é dado, eu sou a única professora negra a recebê-lo, e desses 23 anos, somente outras três professoras ganharam. Senhora e de inventora, eu tenho um título de professora muito importante. Não, só, só há prêmios aqui no currículo da senhora. A senhora até me desculpe, eu não sabia dessa patente que a senhora tinha conseguido. É, é, a patente 10 de 12 de dezembro de 2020, eu acho. Bem novinha, novíssima, novíssima. A senhora mencionou há pouco a questão da senhora ser negra. E, e isso parece que teve um peso muito grande. Nessa sua trajetória, quando a senhora entrou no Ita em 1993, não havia sequer mulheres aceitas no corpo de alunos. Como é que foi para a senhora uma mulher negra entrar numa instituição como essa, com essa, tra com essa tradição masculina e branca e, e, e estar no, nesse meio acadêmico? A senhora sofreu preconceitos, teve dificuldades. Conta para gente um pouco. No meu terceiro ano de Ita, portanto, fora do período probatório, o período probatório é um período no qual eles poderiam me mandar embora. Eu já tinha passado esse período probatório. No meu terceiro ano, entra na minha sala um colega de trabalho com 12 das 120 avaliações de meus alunos. Eu dava aula para 100, todos homens, né? Eu dava aula para 120 homens, meninos, né? 18 anos. Uh, ele entrou na minha sala com a avaliação de 12 desses 120. E nessas 12 avaliações estava escrito que eu não sabia física. Esses meninos estavam no segundo semestre do primeiro ano do ITA, e eles já sabiam o meu conhecimento, e o meu conhecimento é que eu não sabia física, uh, que eu não que eu era a pior professora do mundo. Uh, eles estavam no primeiro, segundo semestre do primeiro ano e já conheciam todos os professores do mundo. Eu era a pior professora do mundo e que a minha roupa chamava muita atenção para o meu corpo. Em outras palavras, eu tinha que deixar minha bundinha aqui na minha casa e dar aula sem bunda. Eu era a única professora mulher da física. Então eu tinha que e sem bunda para aula, porque estava trabalhando a aula dos meninos, a minha bunda na minha aula. Ou de burca. Creio que sim. Eu, é, aparentemente, é o único traje que uma mulher não é paquerada na rua. Já foi feita uma pesquisa em vários países, não só nos países lá de onde elas usam isso todos os dias. E nenhuma mulher com burca recebeu um fio-fio jamais. Nunca, nunca, nunca. Por causa dessas 12 avaliações, eu dava aula para 120 alunos. Eu fui expulsa do ITA. Ah, tentei falar com o meu chefe, estava viajando. O vice-chefe e o representante de professores me disseram: Você está sendo perseguida, cai fora. O reitor não me recebeu. O vice-reitor disse: Você está sendo perseguida é melhor você ir embora quando essa pessoa que está te perseguindo, foi embora, você pode voltar. Uh, tentei falar com Sabe, não, ninguém me recebeu. Simplesmente ninguém o diretor, de, ninguém me recebeu. O diretor de CTA não me recebeu. Eu fui, eu fui embora, foi por isso que eu fui trabalhar no Instituto de Aeronáutica e Espaço. Eu tinha sido expulsa. A intenção talvez deles é que eu não desse mais aula, porque o IAE não tem aula, é um curso de é um lugar de pesquisa. Então, eles me mandaram para lá para eu morrer como professora e ser somente pesquisadora. Foi aí que eu desenvolvi um sensor e ainda eu virei inventora. E agora, em 2020, 21, né, eu ainda ganho o prêmio de melhor professora, quer dizer, não adiantou nada essa expulsão que eles fizeram, não adiantou nada. Bom, quando o desgraçado que estava tá me perseguindo aposentou, eu voltei para o Ita, eu voltei exatamente para a sala dele, mas a coisa continua, a perseguição continua. Os alunos sabem que conseguiram me expulsar uma vez por causa de avaliação, então eu continuo sendo mal avaliada nos meus cursos, inclusive em cursos que eu nem dou, eu recebo avaliações de curso que eu não estou dando. Aí eu chego na chefia, chefe. Mas eu estou dando esse curso, como é que eu estou sendo avaliado por ele? Ah, a gente não tem controle sobre a avaliação dos alunos. Ah, os meus colegas de trabalho me tratam, alguns colegas, não são todos, não são todos meus alunos, não são todos meus colegas de trabalho, me tratam como se eu fosse uma idiota. Quando eu voltei, eles fizeram o possível para que eu não me engajasse em nenhum, time, nenhum ah, grupo de trabalho. Portanto, eu não consigo publicar com eles aqui. Eu não conseguindo publicar, eu não tenho progressão profissional. Esse era o objetivo deles: não me deixar subir de cargo no, meu, na, no meu, na minha carreira. Mas aí, por causa dessa história de eu ser a primeira professora negra com doutorado e tudo, fiquei famosa e comecei a ser convidada dar palestras pelo Brasil todo. E comecei a usar isso para a minha progressão profissional. Consegui isso uma vez, consegui a segunda. Já na terceira, todas essas minhas palestras que eu dou para fora, não necessariamente são sobre física, já não vai mais valer nada agora na minha programação, progressão desse ano. Vai valer um 0,0,0, entendeu? Porque eu continuo dando muitas, ainda mais agora que são lives, eu dou aqui de casa, eu dou duas, três. A semana que vem, que é a semana da Semana das Mulheres, tem dia que eu tenho três lives num dia. Foi engano, foi confusão. Eu não marco mais do que uma. Mas fica aquela choradeira. Ai, Soninha, é o dia das mulheres. Pelo amor de Deus, a gente gostaria tanto. E aí eu acabo aceitando, entendeu? E aí deu uma confusão e eu acabei marcando mais do que. Aliás, marcando três no mesmo dia. Mas, em soma, eu continuo dando centenas de lives que eu poderia. Mesmo valendo 0,0000, ainda ia ganhar um montão de pontos. Mas esse ano eu tenho uma patente, eu tenho um prêmio, eu tenho uma, uma banca de mestrado, duas bancas de, de trabalho de conclusão de curso, uma tese a respeito da minha vida. Quer dizer, isso de alguma forma deve valer algum pontinho para minha progressão profissional, portanto eu acho que eles não vão conseguir me impedir de progredir na minha carreira, mas até o técnico do laboratório, quando ainda o laboratório era presencial, se recusou a montar minha, o laboratório para mim. Você não terminou teu curso ainda? O professor de ontem já acabou e se recusando a ir montar o laboratório. Eu conseguiria montar o laboratório eu mesma, mas eu não sabia onde estavam as coisas, o cara some com tudo. Tive que ligar para a chefe, para a chefe ligar para não sei quem, para chamar, pedir, pelo amor de Deus, para ele vir montar o laboratório. Bom, ele veio todo solícito, tinha coisa que eu nunca tinha visto que tinha no laboratório, naquele dia até apareceu. Tinha máquina fotográfica que eu nem nunca tinha visto, triplé para fazer as fotos que meus meninos precisam tirar fotos, apareceu tudo naquele dia. Valeu a bronca, valeu tudo. Mas a perseguição continua. Eu peço bolsa de iniciação científica para os meninos que querem fazer e meninas que querem fazer iniciação científica comigo, a resposta é invariavelmente não. Nunca tem sempre um motivo para que as coisas sejam negadas para mim. Tudo no Ita continua igual. Por isso que eu não desenvolvo nada dentro do ITA, mas com essa história de ficar dando palestra para tudo quanto é canto, a Pamela, uma garota do Instituto Federal uh, do, Rio, do Rio de Janeiro, Campus Volta Redonda, se apaixonou por mim e ela me convidou para apresentar, um, para desenvolver uma, uma iniciação científica que ela criou, ela só precisava de uma orientadora já apresentamos esse trabalho na Sociedade Brasileira de Física, já estamos mandando para o encontro de pesquisa em ensino de física, e o ano que vem a Sociedade Brasileira de Física está organizando um evento internacional. E eu já quero que ela participe. E ela já participou desse evento no ano passado. Então, mesmo o Ita me impedindo do lado, tem outras pessoas que gostam de mim, e a gente continua desenvolvendo e publicando e mandando bola apesarmente apesarmente do Ita eu continuo fazendo as minhas coisas Doutora Sônia o o, o relato da senhora é impressionante a senhora entrou no Ita em 1993 quer dizer já são daqui a, a um ano vão ser 30 anos e a senhora a senhora já inclusive já podia ter se aposentado a senhora me disse em off, antes da gente começar a gravar. Quer dizer, são 30 anos de trabalho no Instituto e a senhora ainda sofre perseguições lá dentro, nunca conseguiu uma bolsa de, de iniciação científica para os seus alunos. Isso é, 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 é realmente impressionante, mas ao mesmo tempo, com a mesma vitalidade que a senhora nos conta, é inspirador por conta de tudo que a senhora realiza fora. Para quem não sabe, a doutora Sônia é mantenedora da Faculdade Zumbi dos Palmares. E também, desde 2017, ela é inspiração para um grupo de física dentro da USP da Universidade de São Paulo, chamado Coletivo Negro Sônia Guimarães, que tem o objetivo de fazer um acolhimento e de incentivar os estudantes negros dentro da instituição. A senhora se considera uma militante negra da ciência brasileira? Sem sombra de dúvidas. Mais do que a, os meninos, eu gostaria que as meninas viessem para a física, porque somos muito poucas meninas e mulheres, e agora velhas, né? <laughs> Senhoras na física. As ciências exatas têm uma deficiência do gênero feminino muito grande. E eu fico indo para as universidades, dando as minhas palestras, venham, venham, meninas, porque tudo somado, física, química, matemática, engenharias. São substantivos femininos, dá licença! Por que não tem mulher? Tem que ter mulher. Então eu fico dando palestra por aí, para incentivá-las, e se forem negrinhas eu fico mais contente ainda. Confira agora a biografia de três pesquisadoras que nós já entrevistamos aqui no Brasil Consciência e que tem papel importante na pesquisa brasileira. Na sequência a gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Um só. A pesquisadora Maria Célia Ramos de Andrade concluiu graduação, mestrado e doutorado pela Universidade de São Paulo, a USP, tendo este último curso sido concluído em 1994. O trabalho de doutorado foi desenvolvido na Inglaterra, num laboratório mantido por um consórcio de países europeus. Atualmente, ela é pesquisadora titular de nível 3 do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. O INPE, e tem experiência na área de física, com ênfase em física dos fluidos, física de plasmas e descargas elétricas. Entre suas atividades está o modelamento do plasma no experimento TocaMac Esférico Brasileiro, que inclui efeitos neoclássicos utilizados em cálculos de equilíbrio autoconsistentes do plasma confinado. E você usa esse experimento. Para fazer a geração de energia através de fusão nuclear, que é uma forma de você gerar energia de uma maneira limpa, sustentável né? e quase que interminável. Luciana Vanigatti é pesquisadora titular do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais no Centro de Ciência do Sistema Terrestre. E professora da pós-graduação do curso de Ciências do Sistema Terrestre. Ela coordena o Laboratório de Gases e Efeito Estufa e foi responsável pelo estudo divulgado recentemente que apontou que a floresta amazônica já emite mais gás carbônico do que consegue absorver em algumas regiões. Olhando o rio Tapajós, é uma fila de balsas gigantescas com inúmeros containers, todinhos cheios de soja, esperando os navios chegarem e levarem para outros cantos do mundo. Né? E eu acho que a gente tem que, que se perguntar se isso é progresso? As bolhas ionosféricas elas são rarefações, ou seja, diminuição muito intensa da densidade, de plasma, né? A ionosfera é um plasma, né? Ali você contém íons e elétrons. Graduada em física pela Universidade Federal de Goiás, mestre e doutora em ciências espaciais pelo INPE, a pesquisadora Inês Estacciarini Batista é titular no Instituto desde 1991. No INPE, ela já exerceu os cargos de coordenadora geral da área de ciências espaciais e atmosféricas. Chefe da divisão de aeronomia e coordenadora do curso de pós-graduação em Geofísica Espacial. O pós-doutorado dela foi feito na Universidade de Boston, nos Estados Unidos. Entre outros trabalhos, ela realiza pesquisas na camada ionosférica e na formação das chamadas bolhas, que atrapalham na propagação de ondas eletromagnéticas, na comunicação, GPS, entre outros fatores. <laughs>

Segundo o bloco, o programa Brasil Consciência de Volta, hoje especial em homenagem à mulher pesquisadora brasileira. Nós estamos entrevistando ninguém mais, ninguém menos do que Sônia Guimarães, a primeira mulher a se tornar doutora em física no Brasil e também a primeira a ingressar como professora no ITA, em São José dos Campos. Eu vou fazer uma pergunta para a senhora que eu não fiz enquanto a gente conversou em off. Se a senhora já poderia ter se aposentado e se a senhora. Sofre ainda essas perseguições dentro do instituto que a senhora trabalha, por que, que a senhora decidiu continuar? Você quer que eu te conte todos os lugares que eu sofri? Deixa eu te contar desde o comecinho. No curso fundamental, eu tinha menos que 15 anos, eu era a única menina negra, eu sempre fui muito estudiosa e sempre fui, pelo menos, a segunda melhor aluna da classe. Consequentemente, eu estudava de manhã no colegial, no, no, na escola que eu estudei. Os melhores estudavam de manhã. Mas teve um ano que uma menininha branca, filha da faxineira, quis estudar de manhã. Adivinha quem eles tiraram da manhã? Eu, me botaram para tarde. E estudar à tarde não era chique como estudar de manhã, porque só os melhores estavam de manhã. E eu era uma das melhores. Eu fiquei extremamente abatida e na minha primeira prova de física, eu fui muito mal. Nunca eu tinha tirado uma hora tão baixa. Então eu cheguei para a professora, professora. Eu estou vindo da manhã, eu sempre fui uma das melhores alunas da manhã. Estou muito chateada por ter vindo à tarde. Nunca tirei uma, tinha, tinha uma nota tão baixa, mas eu vou melhorar. A professora virou para mim e fez assim: Você nunca vai aprender física. Terminei esse ano a segunda melhor nota do colégio inteirinho. Porque para. Eu fiz vestibular minha vida inteira, do primário para o próximo, sempre eu fiz vestibular e. Para sair do fundamental do, do ginásio para ir para o colegial fundamental 2 para ir para o nível médio, eu tive que fazer vestibular também para permanecer nessa mesma escola. Essa escola é uma das melhores do bairro. E a minha nota foi a melhor nota de todo o colégio. Quer dizer, eu devo ter aprendido alguma física, né? Já na física, fazendo física na Federal de São Carlos, eu descobri que eu podia de uma bolsa de iniciação científica. Eu sempre fui pesquisadora, tá? Desde pequenininha, minha avó me chamava de xereta. Porque eu vivia perguntando por quê, por quê, por quê, por quê, por quê e ninguém sabia os, as respostas. Então, minha mãe me botou numa escolinha. Com quatro anos e meio, eu já aprendi a ler, escrever e fazer continhas. E minha mãe comprou uma enciclopédia, que seria o Google, né, de hoje, mas impresso. Então, toda vez que eu vinha com essas perguntas chatas, minha mãe, ó... Oh, vai lá na enciclopédia que ela vai te responder. E realmente respondia. E na faculdade eu descobri que eu podia ganhar uma bolsa para ser pesquisadora. Eu falei, poxa vida, fui correndo pedir a bolsa. Resposta, você nunca vai usar física para nada, por que, que eu vou desperdiçar uma bolsa de iniciação científica contigo? Nunca eu pude nem me inscrever, sabe? Nem me inscrever, nada, não podia. Uh, e aí, vou para o IT. Acontece isso. Sabe? Quando eu voltei da Inglaterra, eu fui trabalhar no Centro de Informação Renato Archer, lá em Campinas. Eu operacionalizei o equipamento, eu fiz uma série de coisas lá. E eu estava trabalhando lá no CTI, e o diretor da escola conseguiu, digamos, 30 bolsas para o exterior, para a Europa. Eu falei, super, eu posso ir fazer meu pós-doc. Ia ser super legal, né? E fui correndo pedir essa bolsa de pós-doc. Resposta, você já passeou muito pela Europa. Não vou te dar uma bolsa para você voltar para a Europa, não é? O meu um ano e dois meses de Itália, fluente em italiano. Os meus três anos de Inglaterra. A única fluente em inglês do grupo que conseguiu as bolsas não podia ir nem pedir a bolsa porque eu já tinha passeado muito pela Europa aí a aí você vai para falar é Sonia mas você tinha acabado de voltar da Inglaterra dá chance para outrem, né tinha nego que nem trabalhava no CTI e foi para para a Europa eu não podia ir sabe o que que você acha eu, eu tá bom de rejeição ou você quer mais a minha vida inteira eu passei por isso. E aí, eu falando isso numa palestra, uma pessoa fez assim: e por que, que você não saiu de lá? Por que, que você não vai para outro lugar? Não foi para outro lugar? Você quer que eu te conte a história das negras todas, em todas essas instituições, o que, que acontece com elas hoje? Que eu estou contando para você histórias de 20, 30, 40 anos atrás. Hoje, meninas na graduação. Professor vira para a menina negra, única menina na classe de física e negra. Esse trabalho até valeria um 10, mas como você é menina e ele nem acrescentou é negra, vai levar um 9 no máximo. Única menina na classe menina, os outros todos meninos. O que, que aconteceu? Todos caíram na maior risada. Como que ela denuncia um ato de machismo, talvez racismo, se ela não vai ter nem testemunha? E, e a pior que isso, ela virou chacota na turma. Toda vez que ela abria a boca, ah, você até merece um 10, um mas vai ganhar um 9, porque é mulher. Única menina na classe. Sabe, hoje. A senhora, me desculpe, é, eu, eu acho que eu, isso aconteceu no ITA, dentro do ITA? Não, não. Universidade Estadual da Bahia. Ah, pois não. Ah, sabe, hoje, acontecendo isso agora, quer dizer. Então, eu vou te contar um caso no IPEM. Professora de Química, doutora, mestra, graduada, mestrada e doutorada na USP de São Paulo, pós-doutoramento na, na Universidade de Coimbra, em Portugal. Ganhou um prêmio. Ela trabalha com limpeza de águas. E ganhou um prêmio por esse daí. Volta lá para dentro do ipen com o prêmio interna... ah, prêmio internacional. Volta lá para o IPEM. Uma colega dela de trabalho e faz assim, que sorte você ganhar esse prêmio, que sorte! Doutora, pesquisadora, publica, faz tudo e ela ganhar um prêmio é sorte. Hoje, agora, isso aconteceu há uns dois, três, quatro, cinco anos atrás, quer dizer, saio do ITA e vou para algum lugar e tudo vai mudar? Ha, ha, ha. Quer que eu te conto o que acontece com uma garota negra, doutorado, premiada, publicação, tudo, na Universidade Federal de Juiz de Fora, ela organiza um super congresso maravilhoso, veio gente de todo lugar para esse congresso, o chefe do departamento não quis participar, não deu recurso. O que deu recurso, mas o recurso vai para o departamento. O chefe do departamento não queria distribuir o recurso que ela conseguiu para o Congresso. Você está entendendo como é que é a situação? Professora negra, doutora, ainda não conseguiu bolsa de produtividade, que significa que realmente ela é uma fantástica de uma pesquisadora. Mas você está entendendo a situação? Hoje, eu estou contando história de 20, 30 Hoje ainda acontece essas coisas. Tem universidade que não tem uma única mulher no departamento de física. Nenhuma, nem mica, nem branca, nem preta. Então, meu querido, não sei o que te dizer. Eu saio do Ita e vou para onde? Aí, nessa palestra, eu falei. Eu saio do Ita e vou para onde? Vou para Marte? Mas como será que os marcianos tratam as mulheres que não são marcianas? Quer dizer, vou para onde? Me diga. Sabe? a mesma história com a professora a doutora com um trabalho maravilhoso. Ela usa a cultura africana para ensinar química para os professores de química. Ela dá aula na Universidade Federal de Goiás. Sabe que que os outros professores comentam com ela: "Ah, lá vem ela com essa historinha aí. Africano não sabe nem o que é química. A química nasceu na África". Quer dizer, sabe? É... É, é, é lamentável, é só lamentável, é lamentável. E ela é pelo menos 30 anos mais nova do que eu, quer dizer, está acontecendo com isso agora. Uma outra garota teve assédio sexual dentro da universidade, menina negra, denunciou. A universidade não fez nada, ela foi obrigada a sair daquela universidade. e... Nada aconteceu, visto que nada aconteceu, agora ele a está processando por difamação. E quer saber o que aconteceu com ele? Ele foi admitido na Academia Brasileira de Ciências. Um, um assediador sexual é premiado quando ele assedia uma mulher negra. Quer dizer sabe e ela está sendo processada então eu não posso te dizer o nome dela o nome dele a universidade que ele dá aula nada porque agora ele é que a está prestado. quer dizer vou para onde me diga me diga qual é o lugar no qual eu seria tratada como um ser humano me diga que eu vou imediatamente e esses relatos todos que a senhora muito ricos diga-se de passagem que a senhora está trazendo aqui para gente é, eles são do convívio entre físicos. A senhora tem algum tipo de grupo que a senhora participa e sabe dessas informações? Compartilhe um pouco para a gente desse dia a dia, dessas conversas. Como é que vocês se organizam até para tentar combater esse tipo de coisa que acontece? Agora eu sou presidenta da Comissão de Justiça, Equidade, Inclusão e Diversidade. Da GEDAI, da Sociedade Brasileira de Física. Então, tudo. Agora vai começar a chegar, inclusive, das estudantes. Tudo. Eu sou a presidenta. Então, tudo está chegando. A gente vai fazer uma reunião entre todas elas. O grupo de estudantes físicos me chamou para dar uma palestra. Então... Uh, e aí vem tudo, entendeu? Eu falo né, as minhas experiências e as pessoas levantam na plateia ou pedem a vez nas lives e contam as histórias delas. Porque tudo somado, mudou alguma coisa nesses anos todos? E outra, alguém foi denunciado e foi punido? Sabe? Fica todo mundo acobertando. Nelson, você não entendeu. Eu não quis dizer isso que você ouviu. Sabe? Essas palhaçadas, essas palhaçadas. E num, uma vez, numa dessas minhas palestras, tinha um, uma promotora pública. E aí eu perguntei: o que, que a gente faz? E ela fez: mas ela é mulher promotora pública no Instituto Federal. Traga o caso para mim. E não precisa nem apresentar prova. Agora, ela é promotora no Instituto Federal do Ceará. E a coisa aconteceu na Universidade Estadual da Bahia. A menina pode ir lá apresentar esse caso para ela. Porque ela fez eu vou atrás e essa pessoa vai ser punida. Promotora pública. Mas ela age em Ceará, em Fortaleza. Quer dizer, não é bem assim. E as promotoras e os promotores públicos dos outros lugares são iguais? Não. Não. Os juízes, porque além de tudo, quantas juízas tem? Porque vai uma menina e dá, declara isso para um juiz branco. Qual você acha que vai ser o veredicto? Então, a coisa é muito complicada. Essa minha situação, eu já tentei dois, três advogados, porque além de tudo, eu quero processar o Ita contra tudo isso que eles fizeram contra mim, porque eles simplesmente. Eu nunca vou ser professor titular, nunca, não vai dar tempo nunca. Então, eles destruíram a minha carreira. Quando eu voltei para o Ita, todos os anos que eu fiquei fora, eu publiquei no exterior. Vários congressos no exterior, publiquei no Brasil. Cada dois anos, isso deveria ter acontecido uma promoção que eu nunca tive. Então eu, eu queria processar tudo isso, justiça e tudo. Nenhum advogado, que é meu caso, nenhum zico, rico, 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 não. Isso aí é acabar com o teu número da OAB. Ninguém mais vai querer você como advogado. ainda mais agora com esse presidente da República. Nunca, que nenhum juiz vai dar causa para mim. Jamais, jamais, jamais. De jeito nenhum, eu não vou nem ouvir meu caso. Então a situação é, é, é realmente ruim. É, e não é só comigo, é com todas elas. Não é só comigo. O programa Brasil Consciência vai para um rápido intervalo. Mas antes, você confere mais três pesquisadoras que fazem a nossa história. Faz exatamente 30 anos que eu me apaixonei pela área espacial que foi quando se noticiava muito sobre a chegada do homem na Lua, em 1989. Nessa época eu tinha 12 para 13 anos e achei aquilo fascinante. Nessa época eu comecei a, a me corresponder com, com, com a NASA e eu fiquei muito surpresa porque eles começaram a responder. A graduação original em Engenharia Química... Me especializei em é, um, um curso de engenharia da qualidade, eu trabalhava na garantia da qualidade do laboratório. E, em seguida, é, já comecei a fazer um mestrado no ITA, é, fiz uma especialização em sistemas de gestão integrada, depois fiz o, o, o doutorado também dentro do INPE, na área é, de, de, de sistemas integrados de gestão, é, gestão de stakeholders, eu, eu costumo dizer que eu sou uma pessoa sem assim, que eu tive sorte. Né? Eu realizei o sonho de infância, né? de querer realmente ser, é, trabalhar na área da, da, de ciência, ser cientista e, e trabalhar na, na área que sempre me interessei desde criança, que foi a área espacial. A pesquisadora Vânia de Fatima Andrioli possui graduação em física pela Universidade Federal de Santa Maria e concluiu mestrado em Geofísica Espacial no INPE. O doutorado dela foi concluído no formato sanduíche, em duas instituições, no INPE e na Northwest Research Associate, nos Estados Unidos. Na época dessa entrevista, ela estava trabalhando em seu pós-doutoramento num convênio entre Brasil e China para o estudo das camadas de sódio e potássio na atmosfera. Naquela oportunidade, ela narrou uma das principais dificuldades da mulher pesquisadora principalmente aquelas que dependem de bolsas que não tiveram a oportunidade de entrar no instituto devido à falta de concursos. Não é questão de preconceito jamais, nunca sofri preconceito por ser mulher na pesquisa, sempre fui tratada de igual no grupo, sempre eu nunca tive assim ah você não faz isso porque você é mulher, etc. Mas eu quero dizer assim a dificuldade em quando você Decide, eu, bolsista, né, sem ter uma estabilidade, né, a gente vai envelhecendo, porque o corpo, o corpo da gente envelhece e a gente precisa decidir. É hora de, de, de ter uma prole, né, de ter um filho, e aí você fica mais inseguro ainda, porque você não tem aquela segurança do, do emprego e você a, se vê como ou você você tem que optar ou você vai ser mãe ou você vai ser pesquisadora né isso que é, é uma grande dificuldade enfrentada ainda pelas mulheres na pesquisa é um A pesquisadora Tabata Aira Ferreira é bacharel em física pela Universidade Estadual de Campinas e já possui mestrado em astrofísica no INPE. Atualmente, ela está concluindo o doutorado também no INPE e se orgulha de ser a única mulher brasileira e uma das poucas sul-americanas a ter participado da colaboração Laigo e Virgo, os detectores de ondas gravitacionais que obtiveram o prêmio Nobel em 2017. É muito gratificante ser a única mulher, né, brasileira da América Latina, participante na colaboração LIGO. Eu acredito que, assim, tirando o meu orgulho imenso, né, acredito que eu não quero ser só a primeira. Eu quero ser a primeira de muitas brasileiras que ainda virão a participar da colaboração. Eu espero que elas é, se inspirem em mim, né, e queiram também um dia entrar na colaboração e ajudar nessa ciência que é tão maravilhosa e que a gente perca essa, essa visão, né? Essa ideia de que ciência é para menino, que engenharia, física, química é para menino e mulher não. Que mulher faz ciência sim e faz muito bem. Terceiro bloco, o programa Brasil Consciência de volta, entrevistando a pesquisadora do ITA, Sônia Guimarães. Doutora Sônia, explica para a gente melhor essa história, para o nosso telespectador entender a dimensão desse problema. A senhora, é, é, nesses anos todos, 30 anos, a senhora não se tornou professora titular por, porque a senhora não conseguiu progredir, com as, mesmo com as publicações que a senhora fez, porque a senhora não conseguia publicar dentro do ITA porque eles primeiro me expulsaram e durante a expulsão simplesmente eles desconsideraram toda a minha produção científica e agora que eu voltei eles impedem que eu entre em qualquer grupo dentro do Ita. Mas isso durou quanto tempo? Até hoje, até agora, até ontem. Não, não, eu digo. Até agora. A senhora entrou lá em 93 e a senhora foi é, é, expulsa e acabou indo para no IAE em 96. 96, três anos depois. Aí a senhora ficou no IAE até. 1991. Ah, 2010. 2010. 2010. 2008, 2008, 2008. 2008. E daí, em 2008, a senhora retornou para o ITA. Mas lá para o ITA, mais para a engenharia eletrônica. Eles não permitiram que eu voltasse para a física. Eu sou física, meu concurso foi na física. Mas, como eu sou doutora em materiais semicondutores e sou especialista em microeletrônica, eu dei aula, dei aula dois anos na eletrônica do ITA. E depois disso, a senhora finalmente conseguiu 2010, uma cadeira como professora de física. 2010, voltei para meu cargo. Tudo isso, eu nunca tinha perdido o cargo. Eles tentaram, tentaram tirar o meu cargo tirar o meu professora né, do meu cargo. Mas isso não é possível, não existe. Não tem como você tirar um cargo no qual você passou num concurso, não foi possível. Então, professor, eu sempre continuei, e sempre continuei professora de física. Eles só não permitiam que eu desse aula para o ITA. Mas... Aí voltei para dar aula. Agora, eu já estou dando aula de novo. Mas, como a idiotazinha do lado de fora, sabe, aquela que fica lá comendo na cozinha, sem permissão de comer na sala? É desse jeito que eu sou tratada, desse jeito que eu sou que eles lidam comigo. Mas a senhora, a senhora me perdoe a ignorância, mas como é que uma pessoa que passou no concurso não é uma professora titular? Eu não, eu não consegui perceber isso. Você entra como professor adjunto 1, e a cada dois anos você pode pedir progressão adjunto 2, 3 e quatro e agora eu estou pedindo para associado, eu acho que são associado 1, 2, 3 e quatro e depois aí titular mas o titular tem que ser um conjunto de professores a permitir que eu vire titular. Eu não viro titular assim, e essa titularidade eu vou conseguir baseada nas minhas pro... ah, publicações, etc. Eu acho. Para titular, eu não sei como é, mas para professor associado, eu já mandei todas as minhas lives, todas as coisas que eu fiz nesses últimos dois anos para conseguir chegar... Adjunto, eu acho que é associado 1, um, eu não sei, ou associado 4. Isso, isso agora eu já não sei, associado 1, um, eu acho, professor de associado 1. Um. A cada dois anos você vai subindo, subindo, subindo. Portanto, na ordem de oito anos você deveria chegar a, se você publicar um montão, blá, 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 blá você deveria chegar a titular. E quer saber de uma coisa? Não existem professoras titulares da Física no Brasil ainda. Se um dia eu chegar lá eu vou ser... <laughs> e no Ita hoje, tem é, mais mulheres além da senhora? Tem alguma outra mulher negra no Ita? Ah, sim, na física são mais duas mulheres, uma delas já titular e ela entrou anos depois do que eu. Ah, existe uma professora negra na eletrônica. Existe uma outra professora negra que... Ah, existe uma professora negra na humanas. Chefe do departamento, essa aí é toda poderosa. E existe mais uma professora negra em algum outro de departamento que eu não sei o que, qual é. Uh, quando eu, eu participei do programa do Bial e o Bial fez a mesma pergunta que você me fez e eu respondi pro Bial, eles me odeiam e isso foi uma bomba-relógio, uma bomba atômica dentro do Ita. E apareceu na minha sala bem quietinha, ela foi lá na minha sala e fez eu sou professora do ITA e sou negra, gosto muito de você, mas não. E foi embora, sumiu. Não falou nome, não falou qual o departamento, nada, porque nesse momento ninguém queria ser associado a mim, entendeu? Então, tem mais uma professora negra, não sei onde, não sei. E, e quer saber? Eu nunca vi nenhum professor negro. Mas um dia desses eu me perdi lá na mecânica e entrei numa sala de professores e tinha um homem negro. Eu não sei se ele é professor, eu não perguntei, mas tinha um homem negro lá dentro. E o reitor falou para mim que tem um professor negro, sim. Só que ele não falou nem o departamento, nem o nome, nem nada. Então, e é uma escola de engenharia onde tinha que ter muitos tem muitos homens, né? Mas eu nunca tinha visto nenhum professor negro. Então eu não sei se esse é, mas eu vi. Qualquer dia eu vou voltar naquela sala e perguntar se é professor aqui. Mas eu não perguntei. Eu estava hiper atrasada e perdida lá dentro da mecânica. Então eu não perguntei. Mas são pouquíssimos. Brigadeiros negros, porque brigadeiro é o máximo que você pode chegar na aeronáutica. Eu vi um porque também depois de um certo tempo você vira brigadeiro porque você vive vida entendeu mas o cargo de brigadeiro o presidente é que tem que dar e aparentemente tem um no Rio e zé finito um que porque aí você, você sai para vai para reserva você já está no cargo máximo quando você vai para reserva você vira brigadeiro automaticamente mas nomeado pelo presidente parece que tem um no ah tem, parece que tem um em Salvador também tem um, um no Rio e um em Salvador, mas agora que tem meninas também pilotas, uh, para você chegar a brigadeiro só pela carreira direto sem presidente sem nada, você tem que ser pilota da aeronáutica e já tem uma pilota tenente coronel, então logo lo... negra, então logo, logo teremos uma brigadeira negra, o que é bem coerente né, brigadeira negra, tá perfeito tinha que ser mesmo né. A senhora sabe o nome dessa pilota? Menina... Ninguém me... Oh my God! Ninguém me diz porque eles não querem que eu comente. Mas eu já tô sabendo que existe uma mulher negra pilota tenente coronel na aeronáutica do Rio. E aparentemente não é uma só, não. Tem mais uma que já estava em bicas e bicas de ser promovida. Sim, não, não sei o nome, não sei nada dela. Ninguém me fala, e que nervoso. Eu já quero falar nas minhas palestras, já quero mostrar a foto dela, já quero tudo. Eu pedi o WhatsApp dela para eu entrar em contato com ela e tudo mais. Nunca ninguém me deu. Nada, o papo acabou, morreu, acabou o papo. As pessoas não querem dentro da aeronáutica serem conectadas comigo, entendeu? Eu sou a, aquela que não presta, sabe? Aquela maçã podre que tem que tirar da cesta. Então, ah, sabe, não querem dizer, ah, eu sou amiga da Sônia. Não, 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 pelo amor de Deus, eu nem conheço essa mulher. Bom, então, eu, eu acho que a resposta para a minha próxima pergunta já está embutida nisso que a senhora disse. A senhora disse que tem algumas, né, não são muitas, mas algumas mulheres hoje no Ita. Uma delas, inclusive, é até chefe é, no departamento de humanas e tem é, uma outra que já seria titular que entrou bem depois da senhora. O fato da senhora não ser titular hoje é por conta da, do seu ativismo? É uma retaliação à sua atitude como, como, como militante mulher e negra? É, uma, é um resultado da expulsão que eles me expulsaram em, 2000, em 1993. Eles me expulsaram e desconsideraram todas as minhas publicações. Aí não tem como ter promoção profissional. Então é um resultado do racismo que eles impuseram em mim, porque como é que 12 alunos têm o poder de expulsar um professor, uma professora negra, né? Nunca isso aconteceu no Ita. Eu sou única. Nunca existe casos sérios de atitudes de professores terríveis. E o professor continua dando aula, bonitinho, normalzinho, maravilhoso, sem problema nenhum. E 12 alunos foram a razão para minha expulsão. A minha, a minha orientada de iniciação científica foi assediada, assediada moralmente. E essa mesmo professor assediou sexualmente várias meninas nesse instituto. Houve a denúncia, existe o processo e ele continua dando aula normalmente e deu aula para a minha, minha orientada semestre passado. E veio com o um papo furado para cima dela. E ela falou para mim, e eu conheço o reitor, já escrevi, telefonei pro o reitor na hora. E aí a pessoa foi chamada na reitoria. Aí a minha orientada, ele vai saber que fui eu, ele vai me reprovar. Eu falei, ele que se atreva. Pois ela passou, tá tudo bem, nunca mais ela vai ter aula com ele, porque ela já tá em outro ano, então já passou, mas ele continua dando, com processo, tudo certinho. O, o, houve, ele é culpado, mas não foi ainda julgado, não foi não houve nada, aconteceu nada com ele. Continua dando aula com as mesmas atitudes, dando aula normalzinha. Eu nunca tive um processo da justiça contra mim e fui expulsa do mesmo jeito. Quer dizer, fui expulsa, ele não e eu fui. Doutora, é, diante de tudo isso que a senhora contou para gente, toda essa trajetória é, bastante difícil, de luta, de empenho, a senhora se considera realizada? A senhora se considera feliz com aquilo que a senhora conquistou? Ou há alguma frustração? Por conta de ter sido atrapalhada, impedida por, por essas questões que a senhora nos contou, eu estou muito zangada com os resultados das eleições. Estou muito zangada que nós somos 56% da população e não chegamos a 6% de deputados federais. Mulheres negras, então, não chegamos a 1% de deputadas federais, senadoras, não tem nenhuma, não existe nenhum governador negro que dirá da governadora uh, presidência, então, nem se conta. Então, agora, a minha preocupação é a política. Nas próximas eleições, eu gostaria que tivesse mais mulheres e mais mulheres negras. E eu. Fui classificada por Vamo, pelo Instituto Vamos Juntas e agora eu sou líder do Vamos Juntas para trabalhar com a política. E isso agora é a minha próxima fase. Você vai se candidatar? Eu não sei. Eu, eu realmente não sei. Porque, além de tudo, eu não consegui ainda definir o partido. Mas eu já estou junto com um grupo de... Elas vão orientar, elas... Dão curso, elas. Na realidade, eu não sei exatamente o que vamos fazer, porque eu não sou. Uh, não estou em nenhum partido, portanto, eu não posso participar das próximas eleições. Mas, enfim. Estamos trabalhando, vamos ver o que, que vai dar. E eu estou bem contente. Teve entrevista, teve concurso, teve um monte de coisa, e eu passei e eu sou uma das líderes. Então, agora a minha coisa, agora a minha próxima fase, continuo dando aula, continuo orientando, pesquisando, tudo normalzinho, como sempre, mas agora eu estou colocando política. Na... Eu sempre odiei política, nunca nem gostava dessa palavra. Mas a coisa é muito ruim, porque... Não tem negro, você vai falar com os negros, os negros odeiam política, não voto, voto em branco, quer dizer, desse jeito nunca que os negros serão votados, nem as negras. Então, agora eu mudei, agora eu vou aprender política. Você vai escrever, tá? Não sei, mas eu quero saber onde que eu estou metendo o meu pé, só isso. Então, agora a minha próxima coisa é, eu quero entender essa palhaçada que é isso. Que se eu ainda conseguir estar viva nisso tudo, eu gostaria de mudar a situação que a gente está, porque é uma palhaçada, gente morrendo de fome, e o Congresso, o Senado, todo preocupado com as próximas eleições, em ter milhões para as próximas eleições, e o povo morrendo de fome aqui fora. E está morrendo de fome porque eles merecem, quem mandou eles serem pobres e pretos, né? porque quem está morrendo de fome é pobre e preto. Então, não pode, sabe? o governo as pessoas que está lá em cima tinha que estar nos representando eles foram eleitos pelo povo e deveriam representar o povo no entanto eles estão representando a si mesmos então eu gostaria de mudar isso e, e, e eu nunca me meto numa encrenca sem saber qual é então eu estou me formando em política <laughs> Estou estudando política já fiz um curso detestei e vou fazer mais um esse ano ainda não dá que esse ano estou muito ocupada mas ano que vem eu vou começar a fazer um curso para ser política mesmo e com esse estamos jun vamos juntas já é o, minha primeira minha, minha minha aprendendo a ser política de 2022 tá certo olha eu quero agradecer assim imensamente a doutora Sônia por ter nos atendido a paciência com que ela recebeu o nosso convite e procurou se adequar aqui aos nossos, às nossa, à nossa celeridade de fazer o programa. Obrigado, dona Sônia, mais uma vez, pela senhora ter nos atendido. E eu desejo boa sorte para a senhora nesses projetos que a senhora está desenvolvendo, viu? Eu que agradeço a oportunidade de falar. É muito bom porque a gente joga essa coisa para fora, entendeu? Muito obrigada, muito obrigada pessoal por ter ouvido, né? Sinto muito, de... me desculpem alguma coisa. Muito obrigada pela oportunidade. O programa Brasil Consciência vai ficando por aqui. Você que quiser conhecer os demais programas produzidos pela rádio do CT, deve acessar a nossa página no Facebook, que está aí para você na tela neste momento. Você que quiser conferir demais programas já produzidos pelo Brasil Consciência, nosso canal no YouTube tem todo o conteúdo que nós já publicamos. Dúvidas, críticas, reclamações, sugestões, nosso e-mail está sempre disponível ao nosso telespectador. A gente volta na semana que vem com mais uma atração inédita para vocês. Tchau!